passear. Vai ver o que se passa lá atrás no seu quintal. Hoje vai ser um dia especial para os seus amigos. Vai ser uma grande festa e tu não vais poder faltar. É dia de festa lá no quintal do tio Jaquim. A Marta, a Rita e a Felipa foram lá brincar. Vamos fazer jogos, brincadeiras para nos divertir. O dia é todo nosso e agora vamos lá brincar. Yeah.